Sunset Valley é o principal mundo que veio com o desestresse. Esse o nome traduzido é Vale do Pôr do Sol. O coração da cidade é o parque central onde os Sims podem fazer um piquenique, pescar ou dar um passeio e talvez conhecer alguém novo. Há também cinemas, academias e restaurantes, lojas, piscinas e outras instalações recreativas. Sunset Valley mistura edifícios modernos com uma arquitetura e design nostálgico baseados nos subúrbios norte-americanos dos anos 1950.